Gustavo possui o mesmo modus operandi no crime de roubo. Ele vai até a rodoviária da capital mineira e solicita uma corrida de táxi com destino no bairro São Pedro, próximo ao supermercado no bairro São Pedro. Ao chegar próximo ao supermercado, ele anuncia o assalto usando um canivete e solicita e exige que essa vítima o leve até próximo ao aglomerado Morro do Papagaio. Chegando próximo ao Morro do Papagaio, ele anuncia o assalto, subtrai todos os pertences da vítima e evade para o morro, para dentro do aglomerado.